Fala galera, eu sou o Diogo Montenegro, IFBB Pro Men's Physique. Hoje a gente está aqui no canal da Growth para começar um projeto muito legal com vocês, que é a escola de pose. Vocês já sabem que a Growth costuma passar todo o material didático gratuito e hoje a gente vai fazer um negócio extremamente diferente. A gente está acostumado a ver dica de dieta, ver dica de treino, mas agora a gente vai acompanhar aulas de pose gratuitas aqui no canal. Então vocês vão ter a oportunidade de ter um conteúdo de excelente qualidade e não vão precisar pagar nada por isso. Então galera, fiquem ligados, acompanhem essa sequência de vídeo que vocês vão adorar. Então hoje começando com a categoria Men's Physique. A categoria hoje é a mais popular no Brasil, que reúne a maior quantidade de atletas e espectadores. A categoria começou em 2012. Começaram as principais competições da Men's Physique. Apesar de 2012 ela ainda não ter no Olímpia, a categoria começou para ser testada, né? Então assim, o padrão ainda estava surgindo, as ideias ainda estavam surgindo. A Men's Physique começou basicamente para ser uma categoria fitness. Basicamente um shape que eles chamavam na época de shape de praia, né? O cara, o surfista lá que fazia uma atividade física, estava seco, mas não tanto como um volume muscular. E curioso também que os atletas subiam no palco com um chinelo, né? Então assim, muita coisa mudou de lá para cá, a categoria foi evoluindo. No primeiro Olímpia em 2013, os atletas já não usavam mais o chinelo, então já estava todo mundo só com a bermuda. Porém, todo mundo reconhece que de 2013 para 2020, muita coisa mudou em relação ao volume muscular, ao condicionamento dos atletas, inclusive as apresentações, a postura de palco dos atletas mudou bastante. É isso que a gente vai ver aqui. A gente vai começar fazendo dois modos da aula de pose de Men's Physique. Hoje a gente vai começar com conteúdo bem básico para o cara que ainda não sabe absolutamente nada de pose. E para isso eu vou passar os critérios básicos da categoria Men's Physique. Eu estou com um atleta que também é profissional, Edvan, que veio ajudar a gente aqui. Opa. Edvan. E aí, vê que o shape do cara tá em off, tá no aço ainda. Por isso que ele tem coragem de tirar a camisa aqui, que tá seco em off. Então, vai ser muito proveito ter um atleta desse nível pra gente conseguir mostrar a esposa. Um cara que se apresenta muito bem também. Então, brigadão, Edvan. Agora, vamos pra esposa. Bom, galera, como eu falei, as principais características da Men's Physique mudaram bastante desde quando a categoria começou. Como eu falei, a categoria não pedia um volume muscular elevado, não pedia um condicionamento elevado, e em 2020 a gente já percebe que os atletas estão maiores, estão mais secos. Mas uma coisa importante, desde sempre a principal ponto que os árbitros olham nos atletas é justamente ombros largos e uma cintura fina. Quando você tem um bom frame, uma cintura muito fina, você já sai na frente, porque é o que todos chamam, que você tem uma linha boa. E o Ed apresenta justamente isso. Vocês percebem que a pose de lado dele, ele consegue afinar bem a cintura. Então é uma arma que ele tem, porque ele já, assim que ele entra no palco, ele coloca a sua melhor pose para os árbitros. E é isso que os árbitros veem de primeira. Como que o Ed tem uma estrutura boa de físico, cintura escapular muito larga e uma cintura muito fina. E aí nós podemos observar outros pontos, né? O peitoral do Ed é bem cheio também, como os ombros do Ed estão bem cheios também. Importante, muita gente pensa que só a quantidade de músculo é importante, mas não. Ele precisa estar no lugar certo. Você precisa ter bastante musculatura no ombro, você precisa ter bastante musculatura no peitoral, mas o seu braço precisa ter uma musculatura moderada para você ficar nas proporções da Men's Physique. Então não adianta você ter um braço desse tamanho e um ombro pequeno, que você pode até achar isso legal, mas ao olhar do árbitro isso não vai ser legal. Ele precisa estar nos padrões da categoria. Então, vira de costas, Ed, por favor. Os pontos que a gente observa de costas. Mesma coisa. A largura dos ombros, a cintura fina, importante.
a dorsal está preenchida com musculatura. Ela não pode ser uma dorsal que expande bem, mas está lisa. Ela tem que estar com bastante musculatura. Vê o trapézio do Ed bastante cheio. Toda essa linha da dorsal, até a parte de baixo, nas paravertebrais, com bastante musculatura. Uma dorsal bem expandida. Então, assim, basicamente, nós temos essas duas poses na Men's Physique. A pose de frente, e pode ser uma pose um pouco de lado também, como o Ed gosta de fazer. Faz uma totalmente de frente, Ed. Essa seria a pose totalmente de frente, que ele pode colocar as duas mãos na cintura ou não, pode deixar as mãos soltas também. Então você percebe que a dorsal sai bastante aqui embaixo, formando um V muito, muito forte. Então é importante também observar que o abdômen dele fica sempre contraído quando ele está na pose e nunca deixa o abdômen ficar dilatado. Então assim, tudo isso a arbitragem vai olhar, e às vezes aos olhos da pessoa que está só assistindo e não é o árbitro, às vezes não consegue captar o que está acontecendo ali. Então é isso, gente. Basicamente a categoria da Men's Physique é justamente isso. É olhar se o atleta tem uma cintura escapular bem aberta, uma boa cintura escapular com uma cintura bem apertada, bem fina. Então isso é o mais difícil de se manter. Esse é o tipo de linha perfeita que existe na Men's Physique. E depois você tem que trabalhar os pontos, acrescentando massa muscular em cada devido lugar. Outro aspecto importante da categoria Men's Physique é mostrar confiança no palco, mostrar que você está tranquilo. Você tem que estar fazendo sua contração, mas o seu semblante tem que estar bom. Então, de preferência, você tem que estar sorrindo no palco, mostrar que você está tranquilo, confiante e está se sentindo bem ali. Então, quando você posa, você arma a sua pose, coloca um sorriso. É claro que às vezes a gente faz algumas transições e faz uma cara diferente, mas prioritariamente tenta ficar sempre sorrindo no palco, principalmente nos confrontos. Então é o que eu falei, quando você pisa no palco, você tem que pisar confiante, armar a sua pose, deixar o seu semblante tranquilo e desenvolver toda a sua apresentação em volta disso. E temos mais alguns pontos aqui, são detalhes. Mas os detalhes fazem a diferença. Porra, quando você vai competir, porra, arruma o seu cabelo, deixa tudo do jeitinho que tem que ser. E principalmente a questão de cor, a pintura, você tem que dar atenção a isso, sabe? Então é muito importante você unir todos esses fatores para você se tornar um campeão. Porque qualquer coisa falha vai fazer diferença na hora que você estiver do lado dos atletas que estão competindo com você. Então não esqueçam, sorriso, se sentir bem no palco, com confiança, acertar bem a pintura, que é uma questão para todas as categorias. Bom, galera, a gente vai falar agora sobre entrada no palco. A partir do momento que seu número ou seu nome for chamado, você vai estar sendo avaliado. Então é muito importante você entrar na hora certa no palco, não ficar enrolando no palco. Você vai ter aí, se você for um atleta amador, você vai ter uma média de 20 segundos para desenvolver a sua apresentação. Um atleta profissional tem aí 30, 40 segundos. É importante não passar muito disso e também não fazer uma apresentação tão enxuta, de 10 segundos, por exemplo. Então, uma média de 20 segundos para um atleta amador é perfeito. Quando você entrar no palco, você tem que estar sempre olhando para a plateia, sempre com o queixo abaixado. Isso vai demonstrar que você está confiante. Andar calmamente, não lento, mas de forma calma, sólida, pisando firme no palco. E aí você encaixa a sua primeira pose. Então assim que você está caminhando no palco, é interessante fazer uma saudação. Não é obrigatório, mas você fazer uma saudação gera simpatia, uma conexão com os árbitros e com a plateia. Então é legal fazer, lembrando que não é obrigatório. Então faça, se você estiver se sentindo bem para fazer, faça a saudação. Agora, Ed, pode fazer? Pode vir, Ed. Então, galera, uma coisa muito importante é a sua primeira pose ser a sua melhor pose, porque a primeira pose é a que vai causar mais impacto na visão dos árbitros,
né? Eles estão ali esperando você entrar. Quando você entra, você coloca a primeira pose, é ali praticamente que eles vão observar todo o seu perfil. Então, a pose que você sente mais confiança para fazer, você consegue mostrar melhor seu físico, tem que ser a primeira. E interessante também que a última pose da sua rotina de apresentação seja uma excelente pose também, inclusive podendo ser a mesma pose que você colocou primeiro, beleza? Bom, galera, agora eu vou fazer a minha apresentação só para vocês verem como as apresentações podem mudar de atleta para atleta. E apesar do Ed fazer uma excelente preparação, apresentação, não quer dizer que a minha apresentação é melhor. Então, assim, você tem que fazer o que você se sente bem, mas sempre lembrando de respeitar os critérios, sabendo que os hábitos vão te avaliar mediante o que você está fazendo, beleza? Bom, galera, agora a gente vai aprender a desenvolver a apresentação. Mostrei o Ed caminhando no palco, de uma forma tranquila, pisando firme no chão. Ele fez uma saudação. A saudação pode ser seus dois dedos, pode ser a mão. Isso, cara, não importa, não importa. Importa é que deixar visualmente que você está fazendo uma saudação, da forma que você ficar mais à vontade para fazer. No encaixe da primeira pose, sua melhor pose. É importante falar isso porque a sua melhor pose, às vezes, não é a melhor pose que o do Ed, não é a melhor pose que a minha. A minha, por exemplo, é diferente da do Ed. A melhor pose é completamente diferente. Para o Ed, ele dá uma leve rotacionada e fica um pouquinho de lado. Então, para algumas pessoas, essa pose de lado vai ser melhor porque vai afinar mais a cintura. Para outras pessoas, já vai dar um aspecto que a cintura é mais fina estando de frente, que é o meu caso. Mas isso é realmente completamente pessoal. A questão da mão na cintura, a gente, por exemplo, na pose de frente, a gente tem o jeito normal de fazer, ó, que o Ed gosta de fazer, ele coloca os dois dedos também, ó, é opcional ele colocar os dedos aqui, ou fazer com as mãos completamente cerradas, isso é opcional, ou também fazer com as mãos abertas, não tem problema nenhum. O que não pode, que alguns atletas estão fazendo, é fazer como se você estivesse fazendo uma expansão de dorsal e apertar muito a cintura, como se você estivesse querendo enganar a arbitragem que você está com a cintura mais fina, mas na verdade você está fazendo uma expansão de dorsal e está apertando a cintura para ela parecer mais fina. E isso que não pode fazer. Então, assim, você pode apoiar seu braço, colocar bem na cintura mesmo, da forma que o Ed faz, é perfeito. Vê que ele não aperta para dentro, ele só deixa os dedos apoiados. Então tá ótimo. Isso. Importante também, ó, o abdômen dele sempre contraído e ele continua respirando. Ele tira boa parte do ar para o abdômen ficar bem cravado, mas ele continua respirando devagarinho. Isso é importante treinar antes da competição, senão é a primeira vez que você vai ter que fazer aquilo é no palco. Então é importante você ficar fazendo esse treino da respiração para você conseguir respirar e manter o abdômen contraído. Isso é muito importante. E aí a gente vai para o desenvolvimento da apresentação. O Ed começa fazendo a pose um pouco lateralizada. Isso. Com as mãos abertas, ele não coloca nenhuma mão na cintura. E aí ele muda. Ele só muda um pouquinho da perna. Basicamente a angulação é a mesma, ele está quase de frente com um leve giro para a esquerda. Então, assim, é muito mínimo esse detalhe do giro, mas para ele dá bastante diferença para mostrar até a parte do serrátil, né? Que ele fica muito, o abdômen dele fica muito cortado. Então ele gosta de mostrar essa parte e fica com um encaixe muito perfeito, uma linha muito perfeita. Para a próxima, você vê que o Ed vai trocar os pés. Isso já é uma transição, a gente faz isso mesmo para deixar a apresentação mais encaixada. Então, assim, e mostra fluidez também. Você vê que o Ed, ele está contraído, mas os braços dele estão soltos e a perna dele vai leve para o outro lado. Então, assim, isso dá fluidez para a apresentação. Vamos para a próxima pose.
Vai de frente, passa para isso. Agora dá a sua apresentação mesmo. Ó, parou aí. Isso é uma transição. O que que o Ed está fazendo? O Ed aqui. Mantenha na transição, Ed. O Ed aqui. Ele contrai a panturrilha. Apesar de não ser um critério de avaliação, nada da parte inferior do corpo vai ser avaliado. Então, assim, mas mesmo assim, isso dá um aspecto bonito para a apresentação. É um conjunto. Então, assim, apesar de não ser avaliada no confronto contra outros atletas, fica bonito. Então, o Ed contrai a panturrilha, força a outra perna no chão, que também aumenta o volume muscular. E aqui ele está pensando em quê? Mostrar todo o conjunto de bíceps, tríceps, ombro e colocando a dorsal para jogo também. Então, assim, isso ele não vai ficar fazendo por mais de um segundo. É uma transição e as pessoas têm que entender bem que não é para elas ficarem posando dessa forma, porque isso já caracteriza outra categoria. É só uma transição, tem que ser rápido. Realmente, os árbitros não gostam que os atletas usem como uma pose. É só uma transição. Vai lá, Ed. Fez a transição e já mudou para a pose de costas. Na pose de costas, é importante o atleta puxar bastante o ar e encher bastante a caixa de ar. Aqui, como a parte da frente não vai estar sendo vista, ele pode relaxar um pouco para pensar somente na expansão de dorsal e encher a caixa de ar, e a cintura dele automaticamente vai ficar mais fina quando ele proceder com isso. Então, ele puxa completamente o ar, joga levemente o corpo físico para trás, lembrando que os árbitros vão estar te vendo da parte de baixo, então você não fica completamente reto. Você dá uma leve inclinada para trás, que é o que o Ed está fazendo, abre os braços para ajudar a expandir a dorsal, você. E aí, algumas pessoas fazem como o Ed, ele deixa praticamente os braços paralelos. Outros atletas, eles já deixam o braço um pouco mais para baixo. Isso é indiferente. Você tem que fazer o que você se sente bem e o que combina mais com o seu físico. Não existe uma forma melhor de fazer ou mais bem avaliada. O que você não pode é fazer alguma coisa que saia da característica da categoria. Por exemplo, deixar os braços mais para o alto, né? Isso aqui, ou não fazer a expansão, ou só ficar assim. Então, assim, você tem que mediar dessa forma. Deixa os braços à minha altura na linha do ombro, ou você pode deixar um pouco eles um pouco mais retraídos. Aqui na dorsal, você tem que concentrar bastante na sua escápula para deixar as linhas à mostra. Então, quando você contrai um pouquinho a dorsal para mostrar os detalhes do músculo, é importante também, que aí você não fica com uma dorsal completamente lisa. Importante também você pensar exatamente na força que você está fazendo para contrair esse grupamento muscular. Porque às vezes as pessoas contraem tanto, vamos, Ed, pega bastante na escápula e perde a sua. Isso. É exatamente isso que as pessoas fazem. Elas querem encaroçar a dorsal, só que acabam perdendo expansão. Então isso está errado. O certo é você conseguir mediar isso e voltar para sua posição exatamente. Isso, é jogando para trás, contraindo de forma perfeita, posterior de ombro saltado, trapézio também contraído e tudo muito bem encaixado. Tem bastante detalhe na pose de costas e realmente é uma das mais importantes, porque de frente geralmente é todo mundo muito parecido. E quando você vira de costas, aí que a gente vê as maiores diferenças nos atletas. Transição. Ó, percebe que isso já é uma transição. Ele cruzou. O pé, isso aqui vai dar uma sutileza para a pose dele, que ele não vai precisar mais pisar no chão. Ele vai fazer um giro. E aqui, ó, isso mostra, cara, de forma impecável, o tríceps. E é como se ele fosse fazer um duplo bíceps, mas ele não faz. E ainda contrai mais a dorsal, mostrando mais ainda outros pontos da dorsal. Só que é tudo muito bem rápido. Volta lá, Ed. Olha como é rápido. Ele não vai ficar na pose. E caiu na pose. Percebe que não pode ser considerado uma pose, aquilo é uma transição. Então ele ainda pode fazer. Ele não pode ficar
naquela posição. Aí o Ed cai de frente e essa é a sua última pose, né, Ed? Percebam que a última pose dele é basicamente igual à primeira. E é justamente o que eu falei. A primeira e a última pose tem que ser as suas melhores. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente quis passar aqui hoje no primeiro módulo da Menchizik esse conteúdo, que é o conceitual da Menchizik. Né? As características básicas, a gente aprendeu a fazer as poses principais, que é a pose de frente e a pose de costas, que é o que vai ser avaliado na categoria. Mas a gente entende que o que dá o destaque para a apresentação do destaque para as poses é justamente as transições que faz durante a apresentação. É o que dá o charme da categoria, é o que faz os atletas se diferenciarem cada vez mais por apresentar algo completamente inovador e bem trabalhado, né? Uma apresentação bem trabalhada é uma coisa linda de se ver. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês ainda têm alguma dúvida ou alguma solicitação a fazer para a gente pegar no próximo módulo, deixe aí nos comentários que a gente vai ver para vocês. É isso aí, galera. Ed, tamo junto. Obrigado pela força. Obrigado a todos que acompanharam aí. Vai ter mais, né? Até o próximo módulo.